besteira, não sabe? Tu sabe, não sabe que fez besteira, Tó? Tu sabe que fez besteira. Tu chega em casa, olha só, compadre. Olha o que o filho da mãe do cachorro fez, cara. Acabou com a porra do colchão, cara. Caraca, filha da mãe, cara. Olha só. Olha, porra. Tu luta pra caramba pra ter um negócio. Às vezes tu chega em casa, pronto pra descansar, pra deitar na tua cama. Aí tu vê um troço desse aqui. Putz, grilo.